Aqueles que têm uma Bíblia, abram em João, capítulo 5, versículo 24. Evangelho do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, conforme registra o evangelista João, no capítulo 5, versículo 24. Você que tem uma Bíblia em casa, você pode conferir esta passagem das Escrituras Sagradas. Esta passagem da Bíblia Sagrada, que está no Evangelho de João, capítulo 5, versículo 24. E aqui em João, capítulo 5, no versículo 24, Jesus diz assim: em verdade vos digo, quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna, não entra em juízo, mas passou da morte para a vida. E no versículo 25, diz assim: em verdade vos digo que vem a hora, e já chegou, em que os mortos ouvirão a voz do Filho de Deus, e os que a ouvirem viverão. Eu quero, nesta noite, destacar aqui três coisas importantes. Você que está me ouvindo na sua casa, você que está me ouvindo aqui presente, onde você está sendo alcançado por este serviço de som, você, nesta noite, vai meditar em três coisas. Jesus, ele, neste texto, que no Evangelho de João, capítulo 5, versículo 24, Jesus nos traz algo maravilhoso. Jesus, ele nos ensina e nos mostra algo que nesta noite deve alegrar o seu e o meu coração. Jesus, ele traz uma mensagem de fé, traz uma mensagem de esperança, traz uma mensagem de vida. Jesus, ele traz a mensagem de fé, de esperança e de vida. E é justamente isto que as pessoas estão precisando, não só hoje, mas em todas as épocas. As pessoas estão precisando de mensagem de fé, de esperança e de vida. Porque o que leva as pessoas hoje a determinadas atitudes e situações é porque as pessoas hoje não têm uma fé genuína, uma fé verdadeira, não têm uma esperança e muito menos têm vida. E esta vida que eu estou falando não é a vida que você acorda, trabalha, come, não é esse tipo de vida e dorme novamente. Não, o que Jesus vai falar nesta noite é um tipo de vida que você almeja, é um tipo de vida que você deseja, é um tipo de vida que você mais quer. E você, no final, vai entender por que eu estou dizendo isto. E Jesus, ele, no capítulo 5, versículo 24 do Evangelho de João, quando Jesus está explicando a sua missão, o que é que ele veio fazer aqui, ele está explicando qual foi o papel dele aqui, uma de muitas vezes que ele explica o que ele veio fazer na terra. Quando ele está fazendo esta explicação para aquelas pessoas daquela época, ele diz, né, em João 5:24, algo que vai trazer alento nesta noite para nós. Ele diz: em verdade vos digo, quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna, não entra em juízo, mas passou da morte para a vida. Jesus, ele começa dizendo: em verdade vos digo. Jesus usa a expressão em verdade, para chamar a nossa atenção, para que nós atentemos bem no que ele vai dizer. Algumas passagens das Escrituras, Jesus usa muito esta expressão: em verdade vos digo. Em várias passagens nas Escrituras,
Jesus utiliza deste artifício, deste argumento. Em verdade, quando Jesus utiliza esta expressão, ele está querendo que sua atenção seja totalmente voltada para o que ele está dizendo. Ele diz: olhe, prestem bem atenção no que eu vou dizer, porque o que eu tenho a dizer é muito importante. Por isto, ele diz: em verdade, vos digo, prestem bastante atenção no que eu vou dizer, porque é muito importante. É como se Jesus quisesse dizer isto para você. É como se Jesus quisesse dizer: abram bem os ouvidos para ouvirem o que eu estou a dizer, o que eu vou dizer para vocês. E ele diz: em verdade vos digo, quem ouve a minha palavra e crê, ouve e crê naquele que me enviou. Jesus, ele traz uma mensagem de fé. A mensagem de Jesus é de fé. Ele diz: quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou. Porque ouvir a palavra, todo mundo ouve. Hoje nós saímos nas ruas falando da palavra. As pessoas ouviram a palavra. Você deve estar ouvindo a palavra neste momento, através deste serviço de som. Mas Jesus disse que não é só suficiente. Não é suficiente apenas ouvir a palavra. Porque ouvir a palavra, quem tem ouvidos, ouve. Qualquer pessoa pode ouvir a palavra de Deus. Mas nem todos creem na palavra de Deus. Nem todos creem no que Deus diz na sua palavra. Por isso, Jesus nos chama nesta noite para uma mensagem de fé. Não adianta você ir apenas à igreja. Não adianta você apenas ouvir a palavra. Não adianta você apenas ler a palavra. Não adianta você apenas estar onde a palavra está sendo anunciada. Jesus, ele diz: em verdade vos digo, quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou. Jesus está dizendo: vocês têm que acreditar que Deus me enviou para anunciar o evangelho para vocês. Vocês têm que acreditar que eu sou o que veio do céu. Aquele que me enviou, quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, eu sou aquele que veio dos céus, vim para que vocês possam crer em mim, crer em Deus. Apenas ouvir a palavra não é suficiente. Jesus disse que eu tenho que ouvir e crer naquele que o enviou. Por isso, a mensagem que Jesus traz é uma mensagem de fé. É uma mensagem de fé. Porque Jesus, ele diz que creia em mim. Não se turbe o vosso coração. Credes em Deus, crede também em mim. João capítulo 14, versículo 1. Você vê que Jesus, ele chama para que nós creiamos nele. Não se turbe o vosso coração, credes em Deus, crede também em mim. João capítulo 5, versículo 24, ele diz: quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou. Jesus chama você nesta noite para que você possa demonstrar a sua fé. Como é que eu sei que alguém crê em Deus? Quando ele demonstra esta fé. Não apenas você deve ouvir a palavra, mas deve manifestar, você deve refletir a fé que esta palavra está trazendo para você. Quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou. E eu faço uma pergunta nesta noite a você. Você crê em Deus? Aí você deve dizer, a sua resposta deve ser a seguinte: mas que pergunta mais tola desse pastor. Que pergunta mais sem sentido deste pastor, perguntando se eu creio em Deus? É claro que eu creio em Deus. E eu retorno à pergunta: será que você realmente crê em Deus?
Porque Jesus diz: aquele que ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou. Como é que você pode demonstrar que crê em Deus? Apenas falando? Apenas dizendo que crê em Deus? Pois eu quero lhe dizer nesta noite, e lhe deixar triste. Pastor, você vai me deixar triste? Vou. Por que que você vai me deixar triste, pastor? Porque eu quero dizer para você nesta noite, que crê em Deus, até os demônios creem. É mesmo, pastor? É. Até os demônios creem em Deus. Por isso que Jesus está lhe chamando, não apenas para ouvir a palavra, mas para manifestar a fé na palavra. Lá em Tiago capítulo 2, versículo 19, Jesus, o Espírito de Cristo, falando através do apóstolo Tiago, diz: crês tu que há um único Deus? Ou seja, você crê que Deus existe? Crês que há um único Deus? Fazes bem, não é ruim, muito bem. Crês tu que há um único Deus? Fazes bem. Mas até os demônios creem e tremem. Está lá registrado na palavra de Deus, Tiago 2,19. Se você tiver uma Bíblia na sua casa, abra a Bíblia e confira. Por isso que eu disse que iria deixar você triste nesta noite. Se você apenas crê em Deus, você não tem uma fé maior do que a fé dos demônios. A sua fé não é maior do que a fé dos demônios. Porque até os demônios acreditam em Deus. E eu quero lhe dizer mais. Os demônios creem mais em Deus do que muitos de nós. Do que muitos de nós. Eles têm muito mais reverência a Deus do que muitos de nós. Jesus, ele ia se aproximando, e o endemoninhado de longe disse: que temos nós contigo, filho do Deus Altíssimo? Viestes nos atormentar antes do tempo? Veja qual a reverência que eles têm diante de Jesus. Que temos nós contigo, filho do Deus Altíssimo? Viestes nos atormentar antes do tempo? Se tu vais nos mandar para fora, nos manda para aqueles porcos. E Jesus disse: vai. E eles foram para os porcos, e caíram os porcos no despenhadeiro abaixo. Se afogaram. Os demônios, a fé dele muitas vezes é maior do que a nossa, porque eles sabem verdadeiramente que Deus existe, porque eles vieram de lá, eles vieram do céu, foram expulsos de lá, por isso eles creem e sabem verdadeiramente que Deus é verdadeiro. Você talvez tenha dúvidas, você talvez diga: mas será que Deus existe? Os demônios não têm dúvida que Deus existe. Os demônios não têm dúvida que Deus existe. Você talvez tenha dúvida: mas será que Deus existe mesmo, hein? Será que é verdade esse negócio de Deus? A fé dos demônios às vezes é maior do que a de muitos, porque eles não têm dúvida. Eles sabem que Deus existe, porque foi Deus quem os expulsou do céu, porque os desobedeceu. Por isso Jesus nos chama nesta noite para uma atitude de fé. Que aquele que ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou. Como é que você demonstra fé em Deus? Quando você crê na palavra dele, que ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou. Como é que alguém sabe se você tem fé em Deus ou não? Quando você passa a praticar a palavra de Deus. Quando você passa a praticar a palavra de Deus, é que vai se ver que se você tem fé em Deus, acredita em Deus ou não. Porque o que adianta você dizer que acredita em Deus, mas se você não põe em prática o que está na palavra de Deus? Por isso que Jesus está dizendo: aquele que ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou. Então Jesus nos chama para uma atitude de fé. A mensagem de Jesus é uma mensagem de fé. Mas não uma fé que nem os demônios têm, que creem e tremem, mas uma fé que me leva à obediência. Uma fé que me leva à obediência aos princípios divinos. Esta é a fé que vale diante de Deus. A fé que vale diante de Deus não é apenas aquela fé da boca para fora.
eu creio em Deus, eu acredito em Deus, eu sou filho de Deus, Deus é bom, Deus é Pai, Deus é maravilhoso. Isso quem tem boca fala. Qualquer um que tem boca fala isto. A fé que Jesus Cristo nos chama para ter é aquela fé que faz com que eu me submeta à sua vontade. A fé que eu me submeta à sua palavra. A fé que faz com que a sua palavra faça diferença na minha vida. Este é o tipo de fé que Deus está nos chamando nesta noite para manifestarmos e não dizer apenas que crê em Deus, mas mostrar que crê em Deus através da prática da palavra de Deus. Por isso que eu disse para você nesta noite que a mensagem de Jesus, ela é uma mensagem de fé. Mas não só de fé, mas de esperança. Não só de fé, mas de esperança. Depois que eu demonstro esta fé, depois que eu tenho esta fé, não produzida por mim, mas que foi produzida pelo Espírito de Deus em mim, a palavra de Deus diz que agora eu posso ter esperança. Enquanto eu não sou alcançado por esta palavra, enquanto esta palavra não faz parte da minha vida, enquanto a minha fé não é manifestada na palavra de Deus, eu não posso ter esperança. Eu só vou ter esperança quando a minha fé está sendo revelada, refletida através da palavra de Deus. Quando eu me submeto à palavra do Senhor, pela fé que o Espírito dele produziu em mim, aí ele diz, agora você pode ter esperança. Por quê? Tem esperança. Porque ele diz, em verdade vos digo, prestem bem atenção no que eu estou dizendo, atentem, abram os ouvidos, aquele que ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna. Tem a vida eterna. Eu agora tenho esperança. Antes eu vivia desesperado, com medo da morte. E eu tenho certeza que você talvez seja um dos que tem medo da morte. Hoje nós estávamos evangelizando, passamos na frente do cemitério. E eu dizendo para as meninas que estavam comigo, a Isadora e a Alexia, dizendo, os mortos não fazem medo a ninguém. A gente tem que ter medo dos vivos. E realmente, os mortos não nos metem medo. Por quê? Porque eles já foram para os seus destinos. Eles já foram para os seus destinos. Eles não mais estão por aqui, como muitos dizem. Porque depois que nós morremos, só há dois destinos. Só há dois destinos depois que nós morremos. Um se chama céu, o outro, inferno. São esses dois destinos. E Jesus, nesta noite, nos traz uma mensagem de fé e de esperança, dizendo, vocês têm medo da morte, vocês têm medo do inferno, pois eu quero dizer para você que é aquele que ouve a minha palavra, que manifesta a fé na minha palavra, se submetendo à minha palavra, não precisa mais se preocupar com a morte. Não precisa mais se preocupar com a morte. Porque as pessoas dizem, ah, com a morte acabou tudo. Não, Jesus veio para trazer uma mensagem diferente. Este texto está dentro de um contexto onde Jesus vem explicar a sua missão na terra. E explicando a sua missão na terra, ele demonstra uma das suas, ou melhor, a principal missão de Jesus é esta: dizer, a morte não mais é o seu fim. A morte não é mais o seu fim. Porque quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna, não precisa mais se preocupar com a morte. Hoje morreu Muhammad Ali. Muhammad Ali foi um dos maiores atletas do mundo. Morreu com 75 anos. Maior boxeador da face da terra. Um homem que foi endeusado por todos. Os Beatles queriam tirar fotos com ele. Todo mundo queria estar perto de Muhammad Ali. Mas ele morreu. Mas morreu. Os Beatles
Poucos estão vivos, a maioria morreu. Beatles foi uma febre nas décadas de 60, 40, ou melhor, 50. Os Beatles. Alguns ainda estão vivos, mas morreram uma parte. Elvis Presley foi o rei do rock, um homem que teve fama mundial, que até hoje as pessoas o imitam, mas morreu. Todos vão encarar a morte. Todos vão encarar a morte, grandes e pequenos, ricos e pobres, pretos e brancos, feios e bonitos, famosos e anônimos, todos vão encarar a morte. E eu pergunto para você, você está preparado para encarar a morte? Nem fale de morte, pelo amor de Deus, que eu fico me tremendo, eu tenho medo da morte. Não fale em morte não, pois Jesus nesta noite está trazendo uma mensagem de esperança para você que tem medo da morte. Jesus está trazendo uma mensagem de esperança para você que tem medo da morte. Ele diz, não tenha mais medo da morte, porque aquele que ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna. Você não mais vai morrer, você vai viver eternamente. Ah, mas eu não vou mais para o cemitério, pode até ir. Mas o cemitério não significa que você vai ficar para sempre na morte. Você pode até ir. Você está dizendo, pastor, que se eu creio em Jesus, eu não morro mais? Eternamente não. Você pode passar uma temporada no cemitério. Quando você passar uma temporada no cemitério, e Jesus, quando ele voltar, a palavra de Deus diz que aqueles que dormiram em Cristo, aqueles que morreram em Cristo, eles vão ressuscitar e vão viver eternamente com Jesus Cristo. Esta é a mensagem que Jesus trouxe para a terra, que talvez ninguém nunca tenha lhe contado, e eu estou lhe contando nesta noite. Talvez ninguém nunca tenha falado isso para você, eu estou lhe falando nesta noite. Jesus Cristo veio para acabar com o poder da morte. Todos aqueles que morrem em Cristo Jesus, ele diz que vão ressuscitar, vai viver eternamente com ele. Jesus agora, ele traz uma mensagem de esperança. Antes não havia esperança, mas agora há esperança. A esperança é Jesus Cristo. Você já tem essa esperança? Você já tem esta esperança? Ou você é um daqueles que quando se pergunta, quando você morrer, vai para onde? Eu não sei, Deus é quem sabe, mas ele está dizendo aqui. Realmente você está certo, Deus é quem sabe, e ele já está dizendo aqui, quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna. Tem a vida eterna. Não entra em juízo, mas passou da morte para a vida. É uma mensagem de fé, é uma mensagem de esperança, é uma mensagem de vida, a mensagem que Jesus Cristo traz. É uma mensagem de fé, esperança e vida, porque quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou não entra em juízo, mas passou da morte para a vida. E esta vida que Jesus está anunciando não é esta vida que você come, dorme e amanhece e novamente, não é esta vida. A vida que Jesus está dizendo aqui é a vida que nunca acaba, é a vida eterna, é a vida para com ele, é a vida que todo aquele que crê no seu nome e se submete à sua palavra vai ter eternamente com ele. É este tipo de vida que Jesus está dizendo, anunciando e veio trazer para a face da terra. Tem muita gente querendo que Jesus resolva os seus problemas só aqui na face da terra. Tem gente que está doente e diz, rapaz, ore por mim que eu estou doente. Só quer resolver o problema daqui da terra. Tem gente que está passando por um problema no casamento. Ore pelo meu casamento, que meu casamento está ruim. Só quer resolver o problema da terra. Tem gente que está sofrendo com situação financeira. Ore por mim porque minha situação financeira está ruim. Só quer resolver o problema da terra. Mas esses problemas da terra, eles um dia vão passar. Jesus veio para resolver um problema eterno. Jesus veio para resolver um problema eterno. Não problemas momentâneos, mas problema eterno. O maior problema eterno, que era a condenação do homem ao inferno. A condenação do homem para viver eternamente separado de Deus. Mas Jesus, ele veio para resolver este problema que ninguém poderia resolver. Casamento, você vai, conversa, então às vezes alguns se separam e arranjam outro casamento, resolve de alguma forma.
Doença, você vai no médico, toma um remédio e tal. Passa o problema da enfermidade. Problema financeiro, você trabalha, você vai, consegue dinheiro, consegue pagar, resolver seu problema financeiro. Agora, o problema da tua alma, não há ninguém que possa resolver. O problema da tua alma, não há ninguém que possa solucionar. O problema da tua alma, só tem um que pode resolver e solucionar. O teu destino eterno, só tem um que pode traçar, é Deus. Jesus Cristo, Ele é a solução para o teu destino eterno. Com Ele, você tem fé, você tem esperança e você tem vida. Sem Jesus, a sua fé é uma fé terrena, a sua esperança não existe e você não tem vida espiritual. Jesus Cristo, Ele é o que veio para trazer para nós o que ainda não existia. Solução para as doenças, algumas delas já existiam. Solução para os problemas, alguns deles já existiam. Existiam os filósofos, etc., que traziam soluções. Para a situação financeira, também já existia muito ouro, muita prata, os homens tinham muito dinheiro. Mas havia um problema com a alma do homem. Não havia solução para a alma do homem. A alma do homem estava eternamente perdida. E nem o ouro podia comprar a alma do homem. Nem o remédio poderia solucionar o problema do homem. Nem os filósofos podiam resolver o problema da alma do homem. Foi necessário que o Deus eterno se fizesse homem e descesse à terra para resolver o problema da alma do homem. Por isso que só em Jesus Cristo. Por isso que nós vimos em Atos capítulo 4, versículo 12. Porque não há salvação em nenhum outro. Porque debaixo dos céus não existe nenhum outro nome, não foi dado nenhum outro nome entre os homens pelo qual importa que sejamos salvos. Porque não há salvação em nenhum outro. É o que diz Atos capítulo 4, versículo 12. Em nenhum outro há salvação. A salvação é apenas no nome de Jesus. Fora dele, não existe salvação para ninguém. Hoje nós saímos de casa em casa anunciando um versículo, João 14, 6. Eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Você quer chegar a Deus? Não adianta procurar atalhos. Para Deus não existe atalho. Existe um caminho, chama-se Jesus Cristo. Fora de Jesus Cristo, todos os caminhos são atalhos e não vão dar em lugar nenhum, ou melhor, vão dar em um local terrível. Jesus é o único caminho que pode conduzir a Deus. Fora dele, todos os outros são mentirosos. Jesus Cristo, o único nome que pode salvar o homem. A fé tem que ser demonstrada se submetendo à palavra de Deus. Aí vem a esperança. A morte não tem mais poder sobre aqueles que estão em Cristo Jesus. E aí nós passamos a desfrutar da vida, a vida de Cristo, a vida eterna. Que Deus possa abençoar a você grandemente que ouviu esta mensagem do Evangelho nesta noite. A mensagem do Evangelho anunciada. E é este Evangelho, boas novas. O que é que significa Evangelho? Boas novas. Boas notícias. Quais são as boas notícias? Acabou-se o poder da morte. Você tem medo da morte? Perca o medo da morte. Como é que eu perco o medo da morte? Com Jesus. Jesus, quando entra em nossa vida, nós perdemos o medo da morte. A morte, ela para nós, é uma abelha sem ferrão. Até nos assusta, mas não pode nos atingir, porque está sem ferrão. O ferrão dela, o veneno dela não mais nos atinge, porque nós vamos ressuscitar dos mortos. Vamos entoar um hino de louvor ao Senhor. Hino, a porta da salvação, hino de número 94.
É franca a porta divinal, aberta a todo mundo. Por ela o pecador mortal, na vista amor profundo. Oh, graça imensa, pois assim Jesus convida, vinde a mim, a mim, a mim, convida, vinde a mim. Entrai, Jesus vos dá perdão, as culpas redimindo. Entrai buscando a salvação, pois seu amor é infindo. Oh, graça imensa, pois assim Jesus convida, vinde a mim, a mim, a mim, convida, vinde a mim. Aberta assim de par em par, entrai com grande urgência, pois Deus ao homem quer mostrar real munificência. Oh, graça imensa, pois assim Jesus convida, vinde a mim, a mim, a mim, convida, vinde a mim. Vamos ficar de pé e vamos orar, encerrando o culto nesta noite. Deus eterno, soberano, gracioso Deus, nós te rendemos graças, tributamos louvores ao teu nome, porque nesta noite o Senhor nos concedeu a oportunidade de aqui nos reunirmos na casa do teu servo Joviniano para anunciarmos o evangelho do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Já é a segunda vez, Senhor, que aqui nos encontramos neste lugar para anunciar que o teu Filho Jesus Cristo é o único Salvador, é o único que pode trazer vida eterna, é o que traz a mensagem de fé, esperança e de vida. Assim nós rogamos a ti, Senhor, que tu sejas com este bairro, com estas pessoas desta rua, com todos aqueles que estão nos ouvindo, que tu possas ser com cada um deles, que a fé, Senhor, neles seja implantada pelo Senhor. O Senhor coloque fé nos seus corações, abra os seus olhos espirituais, para que vejam, Senhor, a maravilha que é o teu evangelho, e assim possam despertar da morte para a vida. Leva-nos em paz aos nossos lares, nos dá uma noite tranquila. Se, Senhor, com os enfermos, a dona Fátima, aqui pede oração, Senhor, que está enferma, repreende a enfermidade também da Raquel, que também está passando por este momento difícil, que tu possas curá-la para a glória do teu nome. Assim oramos no nome santo de Jesus. Amém. E que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, o nosso eterno e soberano Pai, a comunhão, a consolação e o poder do Santo Espírito de Deus repouse sobre todos vós e sobre todo o povo de Deus espalhado por toda a face da terra, hoje e para todo sempre. Amém. Pode sentar-se, os irmãos. Queremos agradecer ao nosso irmão Joviniano, ao Lourenço Júnior, que nos deu mais uma oportunidade de anunciarmos o evangelho na frente da sua casa. Este evangelho que era anunciado, irmãos, era de porta em porta, era de casa em casa, e nós devemos sempre estar anunciando. Todos os meses nós fazemos um culto na frente da casa de um irmão e anunciamos o evangelho de Jesus Cristo. E você que está nos ouvindo, nós convidamos a você para fazer uma visita à Igreja Presbiteriana do Brasil, aqui em frente ao Estádio Major Bião. A Igreja Presbiteriana do Brasil é uma igreja que prega e anuncia o Evangelho de Jesus. Você está convidado a fazer uma visita à Igreja Presbiteriana do Brasil, aqui pertinho aqui da sua casa, do seu bairro, em frente ao Estádio Major Bião, para continuar ouvindo a palavra de Deus, porque a Bíblia diz que a fé vem pelo ouvir, e pelo ouvir a pregação da palavra de Deus. Muito obrigado a todos, e Deus abençoe a todos, e até uma próxima oportunidade, se Deus quiser.